Mais um vídeo extra, esse aqui o último extra, assim, mostrando outras opções de UP que eu fiz. Aqui no caso você pode ver a quest de Porto Malaya, muito boa ela de fazer, dá pra fazer rapidinho, né? Mapa, mesma coisa, dá pra fazer todos esses mapas, dá pra fazer de todas as formas, né? Autocast, Lança do Destino, Toque do Oblívio, Copo Fulminante, tá até no Crux Divino dá pra fazer. É uma XP muito boa, se você não tem muito tempo para jogar, vale a pena fazer. Você vai lá, loga, não precisa fazer todas, escolhe tipo umas 3, 4, faz elas, desloga. Dá para combar depois, né, fazendo a quest lá do Pirâmide Modo Pesadelo e é bem interessante. Outro mapa que deu para ir também esse aqui, é aquele da frente, né, muito perto ali do... onde você faz o sapatinho temporal. É um mapa Modo Pesadelo também, onde tem Druida Maligno Pesadelo. E deu pra pegar uma XP até que legal nele. Eu não joguei muito nele assim, eu acho que dos sombrios o que eu mais vou ficar é o Sacerdote Maldito Pesadelo, que seria Britônia 2. Quando eu tiver level, certeza que eu vou ficar lá um tempo pra poder upar. Que é uma XP muito boa também que ele dá, né? Ali, o Mímico eu não consigo acertar. Acho que nem hoje em dia eu consigo acertar ele, usando tipo, com bastante Ds, não consigo. Ele é terrível de acertar esse mínimo, né? E são outros mapas assim que eu fui. O próximo que vai aparecer depois desse é o do o Miming, né? Bem legal ele também para jogar. Que é essa parte de eclage, assim, depois quando você libera, fica muito, muito da hora de jogar. É o Petal, aquele outro bichinho lá que voa. Tem também o Miming, tem a aranha, né? São inimigos que, assim, mobar é um pouco arriscado. É arriscado sim de mobar, mas dá pra fazer um em um. E ganha uma XP individual muito boa neles. Uma boa opção também quando você quer alternar. Às vezes você quer fazer, sei lá, uns 20% em outro mapa, você vai neles. Não é difícil de conseguir chegar nesses mapas. Esse do Miming, se eu não me engano, você faz a quest com o gato lá pra poder teleportar pra Ashe. Entra dentro daquela plataforma vermelha, que vai te deixar você dentro daquela parte que tem um relógio gigante, né? Umas engrenagens do tempo, assim, bem legais. E conforme você vai indo pra frente, tem um bichinho verde. Quando você vê ele, você só vira no mapa e entra. Acho que nem precisa chegar a atravessar o primeiro portal. É só ir seguir em frente, assim. E tem o cavalo também, né? Se você tem dificuldade de achar o cavalo naqueles dois mapas que tem lá de Ashe, aqui também é uma opção. Quando você vê o Louva-a-Deus Angra, você corre, né? Não dá muito pra fazer ele. Eu não lembro agora se quando eu fiz essa captura eu tava com toque no 10. Deixa eu ver, eu acho que não. Eu acho que o toque tá 8. E vocês viram de início a parte lá da quest dos selos, né? Aquela parte da... Se quiser deixar uma dica aqui, use o Browick. Né? A gente fala bastante do Browick porque ele é um dos parceiros oficiais, onde você consegue ver a parte de quest, você consegue ver toda a parte de evento. É bem importante que se você não acompanha o canal da War Portal,
no YouTube para ficar por dentro do que está rolando, né? Os vídeos são de segunda-feira. Se você não acompanha por lá, você pode acompanhar ou pelo site, né? Play Ragnarok, ou pelo Browik, que ele sempre deixa lá ativo se tem algum evento rolando, qual que é a recompensa, qual que é a quest. A parte de quest é onde eu mais frequento, tipo, é muito bem organizado lá, você consegue ver por, tipo, por episódios, assim, tem a parte da cidade, tá muito bem dividido, você consegue se organizar para fazer as quests. E foi usando por lá que eu vi, né, a relação assim, das posições que você tem que se mover, porque se você for ler o chat que o cara fala pra você, vai pra esquerda, norte, não sei o que lá, você vai errar tudo. É, depois de tentar umas 20, 30 vezes eu consegui, né, se estiver com ele no telefone assim fica até mais fácil, eu não decorei tudo, mas o vídeo vai acabando por aqui, você deu um ok se você gostou, dislike se não gostou, até mais.